Todos os dias, a TV Sistec está produzindo flashes mostrando as obras de recapeamento asfáltico do IPCentro de Caratinga. Os profissionais da ZAG estão concluindo a Avenida Olegário Maciel. O José Geraldo, diretor do Caratrans, vai falar pra gente a expectativa hoje, como eu disse, é finalizar as obras aqui na Olegário Maciel, não é isso, Zé? É, a expectativa hoje é, nós conseguimos finalizar a Olegário Maciel. Infelizmente, nós tivemos um contratempo ontem, mas felizmente veio a chuva, que nós precisamos também. Mas com certeza hoje nós vamos trabalhar com 12 caminhões e creio que a gente consegue sim finalizar o Olegário Maciel. Muito bem, você falou sobre as chuvas, né? As chuvas de ontem, elas afetaram o asfaltamento aqui? Causou algum problema em relação ao que está sendo feito aqui no Olegário Maciel? Não, nenhum. A chuva foi até bastante benéfica, que ela ajuda a fazer já essa pedrificação do asfalto. Então, quando vem, bate o asfalto, ele é quente, tão somente vem uma chuva, depois ele esfria mais rápido e com certeza melhora a durabilidade dele. Então, ela foi bem benéfica para nós, com certeza. Finalizando o Olegário Maciel, na sequência? Praça Getúlio Vargas. Vamos encontrar o asfalto que já foi passado ali da Raul Soares, da Benedito Valadares, da José de Paula Maciel. Vamos finalizar ali a Getúlio Vargas. E depois nós deveremos começar a rua Ernestino Gomes da Costa, a rua do lixo. Vamos começar da Minas Vel em sentido à Praça da Estação. Então nós vamos pedir, já estamos já orientando aos usuários da via. Fechando a Olegário Maciel, nós vamos ter que fechar a Praça Getúlio Vargas para fazermos ali em torno dela, o recapeamento já está já pronto já para amanhã. Aí nós estamos falando do centro, né? São locais de muita movimentação de veículos, atenção redobrada. Com certeza, atenção redobrada. Pedimos aos usuários, procurem uma rota alternativa. Amanhã estaremos ali num ponto que é bem crítico, né? Que é um cruzamento de três ruas, que tem um movimento muito grande. Usem o seu veículo, procurem com o seu veículo, passarem em outra rota, evitem a Olegário Maciel nesse ponto aí, né, de vinda a Benedito Valadares para a Olegário Maciel e procurem outro lugar, porque infelizmente temos que fechar, felizmente que a obra tem que ser feita. Muito bem, tá obrigado certo? Mais uma vez, Zé Geraldo. É isso aí, Lucas Humberto. A atenção deve ser redobrada dos condutores aqui no centro da cidade para evitar qualquer tipo de acidente. Voltamos nos estúdios.